porra. Tá pega. Bem forte da bexiga. Eita bexiga. Traíra. Forte assim? Não. É nada. Olha o que que é. Olha o que que é. Filha da mãe. Foi embora. Ah! Destroyer. Ah, velho, trouxe até na água, tá valendo. É doido, trouxe até na marcha, tá valendo. Rapaz, é que eu caí, ô Rian. Se não, eu tinha pegado, ele ficou na beirada aqui. Olha o que é. Olha o que é. Olha, mãe. Era grande. Caralho. Faz parte. Olha. Ihu! Peguei! Ah, era você que tinha escapado daquela hora, né? Disso, olha, isso tem lá, tem tamanho de pegar na magnete, nem se pegou sozinha. Soltar o bicho, gulosa da bexiga, hein? Olha, se foi se coisar, você pegou de novo. Pequenininho demais. Aí, ó. Tamanho da fera. Olha. Dá um palmo. Soltar o bichinho aqui. Foi embora. Opa! Opa! Vem, bonito! Pode vir! Vem em mim! Vem! Vem, bonitão! Uhul! Olha como que o bicho é brabo! Aô, bicho bonito! É o Tucuna! É o Tucuna! Deixa ele vir! Deixa ele vir! Deixa ele vir! Vou soltar a frição um pouquinho. Não, o bicho vai embora. É o Tucuna! É o Tucuna! Vem, bonitão! Pode vir! Deixa eu dar um pouco de linha pra ele. Deixa eu dar um pouco de linha pra ele. Que o bicho é melindroso. Tá no barranco! Uhul! Eita, bicho bonito! Olha! Olha o tamanho do bicho! Eu vi ele batendo lá na frente. Falei, não, vou tentar. Olha o tamanho desse Tucuna. Olha! Magnete pegou com força. Tá na mão, tá na mão. Que coisa mais linda. Olha. Olha só, galera. Que coisa mais linda. Vamos pegar ele aqui, vamos soltar ele. Tirar. Ó. Aí, mostrar de novo pra vocês. Ó.
Deixa eu molhar ele ali, que ele tá muito sujo. Vou mostrar ele pra vocês. Olha o tamanho do bicho. Deixa eu ver se filmou. Tava filmando. Aí, galera, ó. Olha que tô com uma coisa mais linda, velho. Então, vamos lá, né? Vamos soltar o bicho. Deixa eu pegar ele aqui. Soltar a boca dele. Esse alicate é ruim virado na bexiga. Tá aí, ó. Deixar ele descansar um pouquinho. Vai, garotão. Vai. Aô, bicho bonito. Show, show, show. Lá do outro lado, você está desse lado. Tá meio ligeiro aqui pra ver que bicho que dá. Opa. Peguei. Ah, não, não acredito nisso. Olha só, rapaz. Então, vou mostrar pra você. Na Destroyer. Maré, filhote. Acho que ele foi atacar a isca meio. Mas não foi pra pegar, sabe? Não. Quieta, rapaz. Quieta. Aí. Eita, bicho brabo, viu? Você é brabo. Hã? Tamanho nem. Nem tamanho de gente tem. Pegou na isca. Pegar ele mais bem perto. Hã? Olha só. Vamos soltar o bicho. Está filmando, tá filmando. Soltar o bichinho. Vou embora.